mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmão. Perguntei onde era o rolê, que hoje à noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é? Logo você? Logo você? Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda. Minha mulher começou a discussão, mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmão. Perguntei onde era o rolê, que hoje à noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é? Logo você? Logo você? Logo você? Logo você? Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu uma roda, é o Mandela. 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 Fui,